Olá turma, aqui é o Rodrigo Neves do Criatório Neves, tudo bem com vocês, né? Olha só o laguinho dos marrecos, será que eles gostam? Dá até dó os bichinhos não ter um lugar bacana pra eles. Vai lá, fiz uma pequena bacinha ali pra eles, ali um buraquinho, coloquei uma lona. Só improvisado, os bichos ficam doido. Um bicho desse merece um lugar bonito pra eles, nós vamos preparar aqui. Tinha feito ali, ó, aquela caixa d'água. Mas a caixa d'água vazou a água. Nós vamos fazer ainda direitinho. E vai ser o lugar deles. Ó, como é que é bonito. E o galo, até o galo tá querendo participar da brincadeira. Mas os marrecos ficam doidos, né? Muito bonita a cena. Tentar chegar perto, que eles não deixam, né? Eles são ariscos pra caramba. Olha lá. Ó, são ariscos demais a conta. Mas aqui, olha lá. Ó. Uma lagoinha pequena. A gente tá trocando a água direto, né? Pra manter ela limpa. E as galinhas gostam de beber água no lugar sujo, né? Olha lá. Agora perdeu a vergonha. E o medo do outro tomar o lugar, né? Olha lá. É desse jeito, olha lá. Aí bebe a água, faz a zorra total aí. E aí... Opa! Jogando água até em mim. E é isso aí, ó. Linda a cena, né? Ah, perderam a vergonha. E aí tá um frangão aqui, um galão pintado, que a gente vai colocar na baia em breve também. E o polacão ali que nós vamos pegar aqui agora, tirar daqui. Valeu, turma. Um abraço e até o próximo vídeo.